Olá pra você que tá assistindo esse vídeo. Hoje eu vou fazer um slime sobre medidas, tipo com essas colheres. A minha última tá suja, mas não liguem, tá? Então primeiro, gente, eu vou botar a cola. Vai ser uma colherzinha dessa. Então vamos. Uma colher. 2 colheres. Só. Pera aí. Eu vou raspar, porque tá tipo praticando toda a cota aqui. Uma colherzinha ainda. Então pronto, gente. Agora, gente, eu vou botar um pouco d'água, porque essa minha cola é muito consistente, então vamos. Eu não vou errar. Uma colherzinha pequena, tipo essa aqui, ó. E vou mexer. Pronto, gente, já mexi bem, ó. Agora a gente vai botar, eu só vou botar um glitter, que vai ser o azul. Meu glitter, gente, peraí. Gente, peraí, que foi muito, vou botar tipo isso de glitter. Meu glitter azul. Meu glitter azul, gente. Meu glitter azul. Isso aqui gira. Isso aqui sai. Gente, peraí que eu vou fazer um negócio aqui rapidinho. Desculpa aí por ter parado, mas já tô de volta. Tá só esse glitter azul mesmo? Agora eu vou botar o ativador e vai ser uma colherzinha pequena, igual a do glitter. Uma colher cheia dele. Botei e eu vou mexer, tá? A gente mexe. A gente mexe bem. Gente, eu vou... Gente, aqui tá assim, né? Eu vou voltar com ela pronta daqui a pouco, tá, gente? Gente, eu voltei porque tá pronta, eu só vou botar no chão, peraí. Gente, deixa eu fazer isso pra vocês verem melhor. Tá aqui, ó. Gente, não tá desse tamanho, vou pegar o resto ainda, peraí, tá? Tipo, muito grudentinha ainda. Mas ela tá com uma teiola. Aí... né? Acabou a esteira. Gente, tá muito duro, então eu vou botar um pingo só, gente, de cola. Pronto. Vou misturar. Misturar. E eu vou misturar, e eu vou misturar, e eu vou misturar. Gente, pronto. Tá pronto o nosso slime. Só não esticamento porque eu vou medida, só por isso, só por isso. Então vamos pro icing. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. Se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito. E tchau. Até a próxima.